Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da nossa série Atrações Imperdíveis. E o destino de hoje é a colorida cidade de São Bento do Sapucaí, que fica na Serra da Mantiqueira, aproximadamente 196 quilômetros da capital paulista, contendo cerca de 11 mil habitantes. E o nome da cidade, pessoal, é porque ela está ligada ao rio Sapucaí e também porque o fundador era devoto de São Bento. E a cidade, pessoal, é praticamente vizinha à famosa Campos do Jordão, portanto, o clima por lá é serrano, ameno, praticamente o ano todo. E por lá você vai encontrar muitas belezas naturais, artesanato local, ótima gastronomia e assim, olha, de pontos turísticos interessantes para você conhecer, viu? E é por isso que nesse vídeo eu vou te indicar 7 atrações imperdíveis de São Bento do Sapucaí. Mas antes, se por acaso você for novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, aproveita o momento e já se inscreve aqui no canal para você não perder nenhuma dica de turismo. Por aqui você vai encontrar muitos vídeos de vlogs de viagens, de passeios e dicas de turismo também, tá bom? E se você gostar desse vídeo, já deixa o seu like para mim, que é muito importante aqui para o canal, tá bom? Agora sim, vamos começar a falar das atrações de São Bento do Sapucaí. E a primeira delas são as capelinhas de mosaico. As capelas em São Bento do Sapucaí foram revitalizadas pelos artistas locais Ângelo Milani e Cláudia Vilar. Foram utilizados vários fragmentos de imagens de santos quebrados, vidros e azulejos compondo mosaicos coloridos. Ao todo, são 3 capelinhas de mosaico que unem arte e fé e se tornaram um atrativo na cidade que vale a pena a sua visita. E como eu falei para vocês, por lá você vai encontrar ótima gastronomia, então o próximo local que eu quero te indicar é visitar a Olique Azeites. A Olique é uma marca de azeite produzido nas fazendas da Mantiqueira. Uma delas é a fazenda Santo Antônio do Bugre, que fica em São Bento do Sapucaí. Você pode fazer um tour guiado, passeando pelo olival e conhecendo o processo de cultivo e extração, além de uma sessão de degustação de azeites. O lugar é muito bonito, com restaurante e um empório, onde o visitante vai encontrar vários produtos da fazenda, além dos azeites. E outro local imperdível para você conhecer lá em São Bento do Sapucaí é a vinícola Raízes do Baú. Essa vinícola produz vinhos de alta qualidade, pois a plantação possui 9 espécies de uvas e você pode ter uma experiência diferenciada de enoturismo, pois o local oferece um tour onde o visitante vai passear pelos vinhedos, conhecendo as uvas e as técnicas de plantio e ao final tem sim degustação de vinho. Outra experiência que o local oferece é um piquenique no meio do vinhedo, com uma linda paisagem em frente à Pedra Baú. Lembrando que as atividades ocorrem às sextas, sábados, domingos e feriados e precisam ser agendadas antecipadamente pelo site. Bem pessoal, em São Bento do Sapucaí tem vários museus muito interessantes para vocês conhecerem, mas nesse vídeo eu vou te indicar 5 deles. Olha só que interessante.
E o primeiro é o Museu do Zé Pereira. E nesse museu você verá de perto os tradicionais bonecos gigantes que alegram São Bento do Sapucaí na época do carnaval, com o famoso bloco do Zé Pereira. O próximo é o Museu do Carro de Boi Kim Costa, que possui um acervo com vários carros de boi antigos, construídos pelo próprio Joaquim Pereira, preservando a cultura com arte feita à mão. E por lá tem também o Museu da Revolução de 1932, com uma homenagem aos heróis que participaram deste conflito, com um acervo de documentos, ferramentas, medalhas, capacetes e muito mais. E tem também o Museu da Viola. Esse museu pertence a Oliveira José dos Santos, da dupla Campo Belo e Companheiro. E o acervo abriga mais de 20 violas, além de várias relíquias sobre música da região. E por último, tem o Museu do Cinema Paradiso. Esse é um museu particular que possui em seu acervo projetores, filmes, cartazes, rolos e vários outros equipamentos. É um espaço cultural para os amantes de cinema. E a próxima atração que eu quero te indicar é visitar o Mirante do Cruzeiro. Eu tenho certeza que você vai gostar, que vale a pena. Este é um ótimo local para contemplar São Bento do Sapucaí nas alturas. O local tem fácil acesso partindo do centro da cidade. E lá em cima você vai encontrar uma grande cruz, além de uma vista linda da cidade. Se puder, vá próximo ao horário do pôr do sol, para que sua experiência seja mais incrível ainda. E agora vamos à atração mais conhecida, não somente em São Bento do Sapucaí, mas pela região também, que é o Complexo da Pedra do Baú. Esse complexo possui três trilhas principais que te levam a três formações rochosas: Pedra do Baú, Baúzinho e Ana Chata. A trilha da Pedra Baú possui um nível mais complexo e deve ser feita com equipamentos específicos e profissionais. A trilha Ana Chata, digamos que é um nível médio. Seu caminho é estreito e íngreme, mas a vista compensa. E tem a trilha do Baúzinho, que é bem mais tranquila, mas também vale muito a pena. Agora é só escolher a trilha de acordo com seu preparo físico e contemplar a natureza com uma belíssima paisagem da Serra da Mantiqueira. Bem, pessoal, é claro que turistando por São Bento do Sapucaí, você vai tirar várias fotos de recordação, mas nesse vídeo eu quero te indicar três locais turísticos para você tirar aquele clique e, claro, postar nas suas redes sociais. Olha só! Se você se interessou em conhecer São Bento do Sapucaí, como é que você faz para chegar até lá? Bom, como eu sempre digo, a melhor opção, claro, é você ir de carro até para se locomover pela cidade. Porém, se você não tiver carro e quiser mesmo ir para lá, saiba que em São Paulo, na rodoviária do Tietê, tem a aviação Pássaro Marrom que faz esse trajeto, tá bom? E se você for para lá numa época de muito calor, saiba que por lá tem várias cachoeiras para você se refrescar, além de todos esses atrativos que eu citei aqui no vídeo. Tá bom, pessoal? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo destino. Tchau, tchau!